Primeiro dia na equipe, primeiro dia, dia 1, cheguei empolgado, moto, o cara falou, andar de moto é uma coisa, trabalhar de moto é outra, você não sabe, então você vai aprender, mas vamos colocar você vai aprender a fazer tudo, inclusive eu comecei com outro polícia de outra equipe, depois eu fui para essa equipe aí, na verdade, eu cobri umas férias de um policial, eu trabalhei com o Clayton, que é um negão que trabalhou lá, me ensinou bem, depois eu fui para essa equipe alfa aí, que era, que a gente falava. E ali o bicho pegou, que ali no primeiro dia de com eles, a gente pegou uma ocorrência top. Foi um acompanhamento, o cara descabelou pra dentro da favela e caiu com o carro, espinguelou, a gente só descia num cubículo onde só passa uma moto, Caraca. entendeu? Então ali que os caras foram ver se eu andava de moto mesmo, falou, não vai descobrir se o polícia anda, é agora. Só que eu tava vibrando e aí pra mim eu tava com a Lander, a Landerzinha ainda pra ajudar, uma bênção pra virar, curva, o caramba, é uma delícia de moto pra andar. Eu gostava muito dela. E aí eu me dei bem, acabei chegando bem na ocorrência, todo mundo viu que realmente era que a gente foi me adaptando, obviamente, que eu não sabia como que era o procedimento, que não pode passar na frente do mais antigo. Tem tudo isso aí, né? Eu, Entendi. afobado, não E eu não sabia. sei de nada disso, viu, Não, eu tô Rodrigo? falando porque assim, tem o 90, ele já vai na frente, por que ele é o 90? Porque ele é o mais antigo e é o mais Mais experiente. Ele experiente. sabe o que tem que ser feito. Às vezes eu, na afobação, posso cair em cima do carro, o cara me derrubar, entendeu? Entendi. Então ele já vinha conduzindo, e eu, no cavalo louco, né? Sai passando terceiro, segundo, quase que eu passo ele até para chegar na ocorrência. Mas depois ele explicou para mim, agradeceu, falou: é isso mesmo, só que Cada um na sua cada um na sua posição. posição, você vai do jeito certo. Aí foi me entendendo e foram, assim, 6 anos nessa equipe aí. E foi 6 aninhos ali que eu falar para você, hein, que eu pudesse estar lá até hoje. Muito Foi flagrante, muito né? tempo, bastante E coisa. nessa época você já filmava os vídeos e Não, tal? aí que Não, tá, me nada. arrependo amargamente disso. Caraca, Eu velho. falo isso pra todo mundo, Se falo, meu, tivesse a GoPro ali, 5%. Eu pensei nossa. várias vezes.